Boa tarde, crianças. Vocês sabem que todos os dias nós temos que fazer a leiturinha das nossas amigas, as letrinhas, o nosso querido alfabeto. Então, vamos começar junto com a prof. Letrinha A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, deixa eu virar aqui, X, Y, Z. Agora nós vamos fazer o som das letras. Antes nós falamos o nome das letras, agora é o som. Boquinha preparada, fazendo junto com a prof. A, B, B, D, D. Olha bem onde vai a linguinha. D, E, F, F, G, G. O H é uma letrinha que ela vai fazer o som da primeira vogal que estiver perto dele, então ele não tem som aqui. Letrinha I, Sh, Sh, olha a língua. M. Fecha bem os dentinhos e bem a boca, não mostra nenhum dente, ó. M. Aqui, esta N é ao contrário. Mostra todos os dentes. N. O. Olha a linguinha onde vai. O, o U também, né? Ele tem os dois sons. E o Z da abelhinha. Certo? Treinando todos os dias, quando vocês voltarem para a escola, temos que saber o nome de todas as letrinhas e o barulhinho que elas fazem. Beijo para todos!